Sejam bem-vindos a mais uma série inédita aqui no meu canal, mais uma série onde a gente vai estar tá construindo um selo 3D do zero, desde que o esboço até o render final lá no Cinema 4D e fazendo a pós-produção no Photoshop. Uma série completa aí para você se deliciar e aprender bastante. Mas antes de continuar com o conteúdo, eu quero que você saiba de uma coisa, as vagas para o curso Selos 3D estão abertas, então eu já estou adiantando aqui para caso alguém venha me perguntar depois. As vagas estão abertas. Então se você quiser um conteúdo mais aprofundado, sobre o Silo, sobre o Cinema d sobre o Corona Render, é lá dentro do curso EU3Z que você vai encontrar, tá? Então eu tô te esperando lá no curso. Então é isso, recado dos dados. Vamos então para a primeira aula da série. Vamos passar o conteúdo aqui. Bom, então nessa aula que eu vou te mostrar como que foi feito a criação desse selo aqui nos detalhes, tá? Antes de começar a fazer a modelagem dele lá dentro do Cinema cruzeiro Então eu tô aqui dentro do Illustrator, vou te mostrar aqui o início, como foi feito, tá? Eu já vou adiantar aqui que esse aqui não é o esboço total, tá? Teve mais coisas incluídas aqui, mas eu resolvi não colocar aqui junto, OK? Quando se trata da criação de algum selo do zero, eu vou atrás de algumas referências coleta algumas imagens, vou jogando aqui no meu Illustrator e vou compilando ali. E depois venho por cima, dou uma boa olhada nas referências e vou começando a criar a minha ideia, tá? E o primeiro passo da criação de ideia, né, logo após ali a, o garimpo de referências, é procurar uma boa fonte e na temática do selo em questão. Aqui no caso é um selo de festa junina. Corri atrás de fontes que relacionam o tema na tipografia. Então algumas delas estão aqui nessa esquete, como você pode ver. Tem essa aqui que é bastante usada por aí, né? E ela é bem boa. E ela é bem boa aqui para o selo de São João, tá? E temos outras também, tá? Tem tem diversas aí. Se você procurar você vai encontrar também muitas outras legais para essa temática. Aqui. aqui foram só algumas. Tem essa aqui também que eu peguei, ah, mas eu achei ela muito parecido com com ovo a letra O, né? Então essa ideia que não foi para frente e depois de localizar uma boa fonte eu sempre procuro fazer uma brincadeira de tipografia por exemplo o meu selo final foi usando esta fonte aqui ó tá esta fonte aqui e essa fonte aqui quando ela é escrita normalmente ela é desse jeito aqui ó né são joão são joão ela é escrita dessa forma para ficar para ficar fácil de usar aí em outros programas né mas aí que tá a gente Quase nunca vai construir um selo diretamente desse jeito aqui, ó. Tá? Somente escrevendo o texto e pronto, tá? Vai depender muito do caso. Quando é um selo mais bem elaborado, né? Mais bonito e tudo mais, quer ter um design legal, a gente tem que arriscar criando formas diferentes com essa tipografia. Como foi o caso aqui desses de cima, ó, São João. Então, eu fiz uma brincadeira aqui, né? Ó, vem aqui, digito S, muda a fonte, né? Deixa eu ver qual que é a fonte. Estilosa. Coloco estilosa. E aí, dito o S, né? Acho que tá maiúsculo, deixa eu ver aqui. É, tá maiúsculo. Maiúsculo. Depois eu venho. Duplico. Diminuo o tamanho. Coloca aqui um, um A com tio. Pode ser um minúsculo ou pode ser um maiúsculo. Algo assim, ó. Aqui no caso eu usei os dois, né? E por que eu usei os dois aqui? Porque o A maiúsculo, ele é diferente do A minúsculo. Óbvio, né? Só que o A minúsculo encaixou muito melhor aqui com o tio do que se fosse um A maiúsculo. Tá? Então foi por isso que eu usei o A minúsculo embaixo e não em cima, tá? Foi por esse motivo aí. Mas como se trata de um de uma logo, né? A gente está criando aqui um logotipo praticamente, fazendo essa brincadeira com tipografia, então não tem problema você deixar maiúsculo ou minúsculo. No caso dessa fonte aqui, tá? Tem, tem que deixar bem claro isso porque se fosse uma fonte normal, né? Não ficaria legal. Vamos supor que deixa eu ver uma fonte aqui que pode causar uma diferença. Deixa eu ver essa aqui. Acho que essa aqui pode causar. Não, essa aqui não causa tanto, então daria para usar aqui elas tanto maiúsculo quanto minúsculo. Deixa eu ver essa aqui. Essa aqui sim, ó, Essa aqui daria uma diferença, ó. Talvez não ficaria legal. Então, vamos supor, são. E aqui embaixo eu coloco minúsculo. Causaria um estranhamento, né? Olha só. É uma letrinha pequenininha. Eu posso até aumentar o tamanho dela. Mas, às vezes, assim, a sai um pouquinho de, de enquadra aqui, tá? Uma quebra de padrão. É, como eu tô falando, depende muito da fonte. Com essas fontes aqui mais temáticas pro tema de festa junina, é, a gente não nota muito essa essa mudança, né? E não, não causa tanta estranheza, assim, com essas fontes. Mas, como eu tô falando, provavelmente vocês já entenderam, tem certas fontes que não dá para fazer isso. Então, como eu tava comentando, fui fazendo a brincadeira aqui com a fonte, ó. vou criando, rotacionando, né? Letra O, aí eu coloco aqui o tamanho maior, ó, rotaciono. E vou fazendo e vou fazendo um, um, um design, ó, pra ficar bem bem compacto, né? Bem bonitinho, bem juntinho ali, e que dê leitura também, claro, óbvio. Depois disso, vou testando as formas, vou testando aqui elementos que podem ajudar a né, fazer a composição, vou fazendo mais brincadeiras, ó, vou combinando coisas, e vou... Né, botando na minha mente para funcionar, olhando as referências, vendo coisas até que não tem nada a ver com festa junina, para ter mais ideias, como ver ícones no Google mesmo, você tira lá ícones festa junina, você vai ver os ícones, vai te, vai te dar ideia de elementos e tudo mais, tá? Daí você consegue o resultado final do seu selo, vai construir o seu selo ali, vendo as referências e tudo mais, chegou no resultado final. E o meu resultado final foi este aqui, ó. Foi esse resultado final aqui. Então temos a tipografia do São João, aqui eu inseri um D, para ficar São João de Ofertas aqui no fundo tem uma um plano aqui meio deformado né para ficar com um aspecto de madeira que a gente vai fazer isso lá no 3D e aí vai parecer que esse texto aqui vai ficar pregado né, na madeira certo e a madeira pregada no texto também então cheguei a essa conclusão ficou bom o design ficou legal é, adicionei o ofertas aqui o ofertas eu coloquei numa uma tipografia em script por que script porque eu quero fazer um efeito diferenciado nessa fonte lá dentro do Cinema d tá? É, e aliás, eu não vou usar usando a fonte diretamente, tá? Essa fonte aqui exatamente. Eu tive que fazer aqui todo o desenho de novo da fonte para Fazer o efeito que eu quero fazer lá dentro do cinema 4D, Que é o efeito de corda. A gente vai fazer esse texto aqui ficar parecido com uma corda. Completamente de corda, tá? Uma corda aí de, de fazenda e tudo mais. Bem na temática de festa junina, né? E essa fonte aqui foi escolhida por ela ser bem fácil de fazer o desenho por cima, né? E ela tem um, um, um ligamento muito bom, ó. Tá vendo? As coisas aqui se ligam muito bem. Então, eu vou te mostrar aqui como ficou o desenho. Então, vou vir aqui nas camadas. Então, tá aqui. Eu vou diminuir a opacidade dessa fonte. Tá bem baixinho aqui, ó. Só para você ver. Bloquear aqui. E vou ligar o meu desenho, ó. Então, o desenho da minha fonte foi esse aqui. Só não ficou perfeito, tá? Mas já vai ser usável aqui pra gente. E além de fazer esse desenho, né? Eu fiz o desenho aqui praticamente com uma, uma line só. Ó. Uma pen só. Só que no T que eu tive que cortar e começar de novo, né? Que ficou meio complicado. Mas tá tudo certo. Eu não vou fazer isso aqui em aula, porque isso aqui é uma parte demorada. E que requer bastante paciência também, tá? Mas basicamente foi vetorizar por cima, usando a canetinha aqui, ó. A pen então vem aqui por cima dela, ó, clico e vou desenhando, ó. olha só, bem simples de fazer, tá, sempre mantendo uma quantidade de pontos bem pequena, tá, brincando aqui somente com a arcada, ó, essa arcada aqui, ó, que a, a spline dá, tá, então fiz isso em toda a fonte, depois lá dentro do 4D de, é só configurar ela, deixar ela é, bonitinha, né, e fazer a brincadeira aqui da, das tensões, né, uma uma line passando atrás da outra e tudo mais. Essa parte de fazer as lines passarem uma atrás da outra eu vou fazer em aula com você, tá? Pode ficar tranquilo. É... quanto ao resultado aqui desse ofertas, né? É, provavelmente eu vou ter que colocar aqui um, alguma coisa de fundo para ajudar a leitura desse ofertas, porque senão não vai ficar legível, tá? E isso aí depois mais para frente a gente vê lá no 3D. Bom, aqui a gente tem só a tipografia basicamente, né? Mas se você quiser complementar com mais coisas, você pode estar tá colocando elementos aqui, ó, fazendo lá no 3D, adicionar elementos para ficar mais rico ainda o seu selo, tá? Você pode fazer. Colocar balãozinhos voando e tudo mais, ó. Fazer realmente uma brincadeira aqui com os elementos é, temáticos de festa junina. Ó, uma luzinha aqui tudo mais, ó. certo? E até daria para usar essa nuvem aqui, ó. Fazer uma nuvenzinha lá no seu control e colocar de fundo do ofertas, ó. E ele ficaria mais ou menos dessa maneira aqui. Mas aí ficaria meio distópico, né? Porque a gente está fazendo uma textura aqui com corda, né? De corda e uma nuvem de fundo. Não vai fazer muito sentido, né? Então a gente tem que ver isso também. você fazer a coisa ficar minimamente. Coerente. E agora é só você pegar esse texto aqui, esse, esse logotipo que você fez, né? Eu vou tirar aqui os elementos que eu não vou estar usando, a gente não vai colocar elementos, tá? Vai ser o selo aqui, somente tipográfico mesmo. É, se você quer um conteúdo mais aprofundado e mais detalhado sobre... Um, um selo mesmo de festa junina, lá dentro do curso do 3D tem um módulo completo e fazendo a criação bem bem bonitinha de um selo também de festa junina, tá? Então feito isso, eu vou pegar aqui todo o meu texto, ó, pegar aqui Ctrl C, eu vou criar um novo arquivo, colar aqui novo arquivo, e aqui eu vou deixar todos os textos em aparência expandida, tá? Porque eu não quero deixar esses textos aqui em maneira editável, a gente precisa deixar tudo, tudo expandido para conseguir fazer lá no 3D, então você seleciona todo o texto, aperta Ctrl Shift O, e aí já vai ficar tudo expandido, tá? Aqui também, ó. Ctrl Shift O. Beleza? Se você tiver alguma deformação aqui também, quer levar lá para o São Cruz, faça o mesmo, tá? Ctrl Shift O. Vou fazer aqui só para garantir. Depois de feito isso, Ctrl S, localiza sua pasta, salva. Vem aqui na versão, deixa em Illustrator 2020. E dá um OK. Daí você tem já o seu vetor pronto para ser levado lá para o 4D. Quanto ao letrinho aqui do Ofertas, é basicamente o seguinte: a gente copia ele aqui, ó. É, não precisa expandir a aparência tá, Dessa, dessas splines aqui. Vou levar para lá, ó. Fazer aqui no mesmo arquivo, tá? para você ver, Ctrl V. E aí, ó, Você vem, dá um Ctrl S aqui, salva e tá pronto para ser levado lá para o 4D. Fechou? A criação, há um conteúdo mais específico sobre o 4 D também, sobre o Corona Render. O curso seus 3D está com vagas abertas. Então, se você quiser fazer a sua inscrição, é só descer embaixo na descrição, clicar no link e cair para dentro, ok? Vou ficando por aqui agora. Vamos lá para você não perder fazer a modelagem disso. Te vejo então no próximo vídeo. Valeu, abraço.